Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Um Allride dá até pra usar ele, velho. Eu acho que eu vou... Eu não conheço a pista, então eu vou com o que tá dando certo, né? Eu também não, Eu também não conheço a pista, de turismo. Pra quem não conhece as pistas... O maninho aqui do meu lado nem fez turismo é ideal. Com essa roupa aí. Só os manos do Glitch, cara. Olha as roupas dos pars. Tem um que tá com um gorro de Papai Noel e uma máscara junto, velho. Deve ser o Chorão, velho. Chorão é doidão. Cheio dos esquemas, né? Vamos lá, galera. Vamos lá, mais uma corrida monstra aqui com o Mercenox e também com o Dinateira. Vem, monstro. Eu coloquei de novo, sem ser ponta a ponta, porque eu fiquei sabendo que os caras aqui é da favela. Pô, tem um kamikaze fake ali. Oi, sai da frente! Os caras são tudo tipo, das da mães. Favela e o bagulho vai, vai. Louco. Olha lá, cara, tem muita gente aqui já, velho. Ah, me jogou lá embaixo. O cara me levou lá pro outro lado. E foi um entity roxo. Não foi eu. Eu encostei ali, mas eu fui batido. Se foi eu, foi porque eu fiz sem querer, velho. Se eu bebi. Ah, mano, o que tem nessa pista aqui, véio, cara? Que eu tô jogando cego, eu quero ser. Tô tentando. Vai. Cê é louco, é alright. Aí é o alright. Ah, maluco trouxa, velho. Sai é alright, velho. Não precisa vir batendo, não, filho da Xuxa. Falou, cara. Fica aí, fica. Ixi, cara, essa viradinha. Meu controle não vira nessas viradas. Puta, já deu o checkpoint e bugou. Bugou, velho. Ah, o que o cara fez comigo? Ah, mano, cadê o checkpoint, cara? O que o cara fez comigo? O cara me rodou ali, me jogou. Nossa, mano, aqui não vai dar pra passar, não, velho. Mano, cadê o checkpoint, cara? Bugou, mano. Você tá em primeiro, Marcelo? Não. É ilusão de ótica. Ai. Ah, mentira que eu fiz isso com você por cima, velho. Não, é em cima, velho. Tem certeza que é em cima o checkpoint? Na parte de cima. Porra, mano, eu passei por cima. Ah, mano, como é que eu vou passar aqui, velho? Cara, essa câmera tá me zoando, mano. Que burrice. Ela tá muito em cima do meu carro. Tá assim também pra vocês aí? É só você trocar, velho. Pra mim tá na boca. Pô, você acredita que eu fiz o Arride inteirinho, só que no finalzinho dele eu acabei subindo por cima do Arride e passei do lado. Ah, mano, não dá pra passar esse Arride, mano. Vai ser triste aqui, hein? Cara, vai ser difícil, hein, mano. Vai ter que esperar todo mundo restaurar ali. Nossa. Mano, essa tem que dar sorte, cara. Tem que pegar um. Não, eu peguei a sorte de entrar sozinho no Allride, porém... Eu peguei o Allride mais devagar. Deus, a única vez. Devagar. Eu fiz o bagulho certinho, acredito. Tem um cara que já tá longe já, mano. O cara fazendo ali. Cara, não. Aí, como é que eu vou entrar nesse lixo, velho? Nossa. Ah, mas teve um cara que fez, velho. Ele sobe? Sobe. Mano, a câmera tá muito atrás do meu carro, velho. Tá um lixo. Aperta o botão touchpad, cara. Eu já coloquei já, mesmo assim, ela fica na traseira. Vai no seu cu, esse cara da Incentite aí, velho. Olha, cara. Ah, velho, não vai dar, mano. Com um monte de gente ali, cara. Vai dar. Agora vai. Olha ali, quatro na minha frente aqui, eles vão fazer... Ah, mano, eu não consigo passar, cara. Sempre tem um carro que tira, velho. O Dato já sumiu já, mano. Quem? Sério mesmo que o Dato fez a parada? Mentira, eu fiz, mas eu... Lá no finalzinho eu subi demais, velho. Aí eu acabei pegando a parte de cima do Allride, mano. Entrei devagar no Allride, não consegui. Entrei devagar também, velho. Agora... Mano, teve uma hora que eu restaurei sozinho, coisa linda de Deus. Ah, mano, eu tô atropelando os caras, os caras não tá aparecendo no carro, mano. Eles estão aparecendo fora do carro. Não, não, olha o que eu fiz, filho da puta. Tiozão, o que você fez, Dato? Porra, burro pra caralho, hein? Caraca, velho. Nossa, mano. Mano, quase que eu fiz, mano. Daí eu me desesperei e comecei a sambar, mano. Que tragédia, o carro não entra direito. A traseira, eu desesperei, cara. Começou a jogar atrás. Olha lá, mano, tem cara que tá sendo atropelado ali lindamente toda hora, mano. Que bagulho escroto, velho. Opa, bati. É, roxo, bota verde. Era meu, né? Não, não, ó, bug. Vou rodar você, parça. Ah, vai se não, vai ser na fila da puta. Aí eu fiz o bagulho, tiozão. Ah, mano, você roubou, velho. Entrei sozinho, vai. Ladrão. E esse kamikaze aqui? Ah, tiozão, que é isso, cara? Tem dois kamikaze, mano. Tem dois. Pô, na moral, mano, tô entrando mó errado. Eita, porra, é duas voltas, mano, não acredito.
Acho que é duas voltas. Como é que aquele cara terminou? Ele foi muito cagado, velho. Teve um que terminou já. O cara já terminou a corrida? Terminou o Marquinho, tal de Marquinho. Porra, Marquinho. Caralho, velho. Ele entrou, ele... Nossa. Ai, caralho. Meu carro não tá entrando, velho. Meu carro não tá entrando agora no ride. Eu tô indo sozinho. É a quarta vez que eu vou sozinho aqui, ó, lindamente. Pô, foda é o sol ali de cara, mano. Atrapalha pra ver o... Olha os carros bugando, me bugando aqui, velho. Vai, Datão. Não. Ah, assim. Mano, se o cara não agora tivesse foi. Ali, tinha passado. Porra, mano, aquela hora era pra gente ter terminado essa corrida em primeiro. Quieto. Né, que ramela que você foi agora. Ai, meu Deus, não acredito. Errei, velho. Você tá na primeira ride ainda, Mercena? Tô no primeiro, cara. Eu cheguei a fazer, sabe? Olha que porra, eu mano. Também aconteceu isso. Patinei no all ride. Você vai tomar um NC, viu? Se você demorar muito aí. Vai, agora. Porra, só eu que tô avisar, aqui. Hein, parça. Só você que tá aí. Nessa aí seus NCs aí, parça. Ah, eu vou pegar o cara no mano, o cara tá... Porra, agora desconcentrou, velho. Desconcentrou. Não chora não. Eu peguei o cara no all-ride ali, ramelando no all-ride. Olha lá, cara, desconcentrou. Nossa, vê os caras entrando ali a milhares, tio. Ai, esfreia, boa. Vai. Boa. Vai, Dinata. Pega. Não pegou, caralho, mano. Caraca, velho. Vamos, mano, eu vou morrer do coração, velho. Ah, mano, até Cubanos me fudeu. Que filha da puta, cara. Porra, vai. Chorão, vai se lascar. Ah, mano, onde Dinata indo, mano? Onde Dinata indo, onde Dinata morrendo? Ah, mano, não acredito. Hein? Acho que não, hein? Fez, Dinata? Fez? Fez? Fiz, moleque. Vai terminar, moleque. Mano, eu peguei um cara patinando no ride. Pô, por que a minha câmera tá desse jeito agora? Tá no mesmo esquema do Dinata. Na traseira, ali. Né? É. Mó ruim, mano. Na traseira, ah, velho. Tava atrapalhando. Melhorou. Terminei quinto, tá velho. Vai, Datão. O bagulho foi louco, vai, mano. Vai, Datão. Vai que vai dar NC no Mercenão. Vai, Datão. Vai que vai dar NC no Mercenão. Ai, caralho, fiz a primeira, mano. Era só questão de tempo, parça. Era só questão de tempo. Vai tomar NC, quer dizer. Pera aí. Deixa eu ver. Ah, minha câmera tá no Mercena. Começa os seus NCs aí, parça. Pera aí, velho. Terminei em sexto. Quero mandar na câmera do Mercena. Caralho, não pode entrar contagem, não, parça. Ai, que o bagulho vai entrar. Vai entrar tudo aí, Mercena. Bom, tudo aí. Você tá em 16º? Foi 11º. 11º eu tô. Ah, é 16º, é o último. Kamikaze Underline Mods aqui, o Mercena, vamos pera ver. Pera aí, mano. Desconcentra, não. Olha o Mercena acendendo a vela, velho. Acendendo a vela. Tá, pô. Vai que os caras vão ficar enganchados lá. Ele tá com figas lá. Se passar, fodeu, hein, mano. Se o cara figas, terminar lá, hein. Pelo tem que chegar, Mercena. Onde? Você tem que chegar e fazer de primeira, mano. Você pode fazer de primeira, senão você vai... Vai, já errou, cheguei, errou. Cara, já cheguei, errou, tô... Vai tô... errar, vai errar. Pera aí, mano. Errou! Vai errar. E ele errou, hein? Cheguei, ele não quer dizer não, mas ele errou. Ó, oh, mano. Ai, caralho, a câmera tá muito embaixo. Caralho! Mas aí tá livre pra você fazer. Vai errar, Mercena. A câmera tá muito embaixo, ó o cara aqui na minha frente, vai me foder, velho. O sol, mano, lasca tudo. O sol, mano, filho da puta, de ser torto! Ai, Jesus! Caralho, sai vai da minha frente, NC, moleque! Agora foi! Vai, Mercena, vai, Mercena! Não! Errou! Opa! Ele vai roubar! Ele quase roubou, velho! Caralho! Dá pra roubar lindo ali, velho, mas é mais difícil cair. Até agora não começou a contar. Sai da frente. Vai, mano. E o Mercena está sofrendo, hein? E agora ele vai cair de novo, hein? Olha lá, tamo, vai cair e subir. Mentira. Não treme. Oi, filho da puta. Passa, caralho. Passa, mano. Pegou e explodiu. Ele tá em oitavo, ele não vai tomar NC, não. Só se alguém desistir, velho. Vai, mano. É. Vai. Não, nossa, já era. Ixi, caiu. Ele caiu. Do bug. Filho da puta. Vai ter que explodir. Explode. O bug bate de frente pra explodir. Não, restaura, nossa, mano. Restaura pra ver. Restaura que é melhor. Não, mano. Faz a volta, não, Mercena. Faz a volta. Só desce aí, isso. Reto, vai à direita. Vira à direita, lá em cima. Se o Felipe terminar, vai começar a contar NC, eu acho.
Mas dá tempo dele terminar. Dá tempo, dá tempo. Mercedes é ladrão roubando ali pela tangente. Ah, caramba. Vagabundo, né? Vagabundo é que foda. Que loucura, velho. Ai, caralho. Caraca, mano. 27. Passei no susto. Iniciou o caralho. Vem, vai. Monstro. Pode vir, like favorito e compartilha, mano. É nóis. Como eu fiquei em segunda, eu vou dar meu tchau também. Valeu, galera. Se inscreve nos canais aí que estarão na descrição. Deixa aquele like favorito, pode dar uma avaliação na divulgação. E é nóis. O Dinata finaliza o vídeo que ganhou essa porra. Vai, Dinata. Falou, galera. Até mais. Like favorito, compartilha. Se inscreve no canal dos bandos aí. E até a próxima. Falou. Fui. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fuimos.